Eu tenho um comunicado para fazer para vocês. Vocês sabem que a gente tem lutado aí com a nossa candidatura presidencial. Vocês que acompanham o nosso mandato como deputado federal por Minas Gerais desde o início, sabem que a nossa principal luta sempre foi a defesa dos que mais necessitam, sempre foi a defesa dos trabalhadores, a defesa dos mais pobres. Então eu quis aqui, antes mesmo de comunicar à imprensa, comunicar para vocês em primeira mão que o Lula está encampando as nossas propostas pelo auxílio. Vocês sabem que o auxílio emergencial foi a grande marca, né, do nosso mandato até aqui. Vocês sabem a luta que a gente teve para que o auxílio permanecesse em R$600, depois para que Bolsonaro não acabasse com o auxílio ainda durante a pandemia, vários enfrentamentos na Câmara dos Deputados. E o Lula está aqui do meu lado hoje para comunicar para vocês. Eu vou passar a palavra para ele, que ele está encampando também essa luta, já havia encampado, mas agora encampando junto conosco, com a nossa candidatura, que nesse momento a gente retira e unifica a candidatura presidencial do deputado André Janones. A partir desse momento, ela está unificada e ela passa a ser representada pela candidatura do presidente Lula. Não é isso, Lula? Olha, é muito importante saber o seguinte: acabar com a fome é uma obsessão minha. Ou seja, não só porque eu vim de Pernambuco em 52 por causa da fome, mas porque quando eu tomei posse em 2003, eu disse que se ao terminar o meu mandato todas as pessoas estivessem tomando café, almoçando e jantando, eu já teria cumprido a missão da minha vida. E conseguimos acabar com a fome, porque nós criamos o Bolsa Família, porque fizemos um monte de programa, aumentamos o salário mínimo. Ou seja, o dado concreto é que a ONU reconheceu que o Brasil tinha saído do mapa da fome. Lamentavelmente, a fome voltou. E eu vou te dizer uma coisa: nós precisamos criar condições de dizer que um dia esse país vai levantar e não vai ter ninguém com fome. Daí porque é importante esse auxílio emergencial, essa proposta de R$600. Nós temos uma proposta do Bolsa Família de R$600, já está em projeto de lei há mais de 2 anos no Congresso Nacional. E tudo que a gente puder gastar, investir para acabar com a fome, será um benefício para o povo brasileiro, porque só conhece a fome quem passou fome. Lula, essa proposta de R$600, que ao contrário do atual governo, por exemplo, não é colocada em período eleitoral. Importante colocar isso para as pessoas. O senhor disse há 2 anos, né, de aumentar para R$600. Veja, faz 2 anos que nós temos um projeto de lei pedindo R$600 definitivo, porque é importante que a gente, inclusive, faça uma diferença entre uma pessoa sozinha e uma mãe que tem 3 ou 4 filhos. Ela tem que ganhar um pouco mais, porque senão não vai dar certo para sustentar a família. E eu estou convencido que a única saída que nós temos no Brasil é garantir que os pobres possam ter acesso à alimentação. Então não é uma coisa eventual, não é uma coisa eleitoral, não. É uma coisa que nós temos na cara. Já fizemos isso em 2003. Vamos fazer daqui para frente, porque nós temos que brigar. E eu quero te agradecer de ter apresentado essa proposta, porque essa proposta vai ser discutida num programa de governo com mais de 8 partidos políticos, e eu tenho certeza que o povo brasileiro vai sonhar e vai acordar para a realidade. Nós vamos acabar com a fome nesse país. Estamos junto com essa luta. Dizer para vocês que eu não poderia virar as costas para vocês. E a prioridade nossa é que essas propostas fossem encampadas. Eu jamais me aliaria àqueles que utilizam a fome dos mais pobres, dos mais necessitados, como moeda eleitoral em tempos de eleições, né? Como foi feito recentemente pelo atual governo. Mas sim com quem dedicou uma vida inteira para o combate à pobreza, para ajudar os mais necessitados. Por isso, eu e Lula estamos juntos agora. Não, e é uma honra para mim estar junto com um companheiro que foi eleito deputado e que colocou o mandato dele à disposição de combater a fome nesse país. Por isso, é com muito orgulho que a gente vai andar por esse Brasil dizendo que nós vamos acabar com a fome. Estamos juntos nessa luta, Lula. E só para fechar, dizer para o pessoal aqui também que o Lula também está encampando nossas outras propostas. As mães solos terão a sua vez, e também a criação da Secretaria de Saúde Mental.